Salve, Boris! Eu sou o Gabriel Sula. Eu sou o Bruno Borges. E nós somos a Brasil Bodybuild News. Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu espero de coração que todos vocês estejam bem e, meus amigos, estamos começando mais um vídeo no canal. Sebum posta vídeo de treino no seu canal no YouTube, aparece de regata e mostra que ainda está muito bem condicionado após meses do Mr. Olympia. Marcelo Horse é citado novamente pelo maior canal de fisiculturismo dos Estados Unidos, Nick's Strength and Power, que gostaria muito de ver o Horse na Classic. Coach de Vinícius Matheus posta fotos do Expo Super Show e mais uma vez manda recado na legenda. Gustavo Bico é campeão overall do Mr. Santos no sábado em um campeonato que acabou após a meia-noite. Tudo isso e muito mais no vídeo de hoje, então já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação, se inscrevendo no canal, ativando o sininho e bora começar! E amigos, e antes de começar os temas do vídeo de hoje, nós temos um recado rápido da Madrugão Suplementos para vocês. Toda a linha de suplementação da Max Titânio está saindo com preços exclusivos para os seguidores aqui do canal. Basta você utilizar o cupom de desconto BBN antes de fechar a sua compra. Inclusive, o pré-treino horas da Max Titânio está saindo por R$ 125,00 e você paga ainda mais barato com o nosso cupom de desconto. Então, amigos, se vocês estiverem pensando em comprar suplementos nos próximos dias, antes, dê uma passada no site da Madrugão e confiram os preços. O link para o site está aqui na descrição. E não se esqueçam, cupom de desconto BBN antes de fechar a compra. Tamo junto, rapaziada, e bora para os temas do vídeo de hoje. Rapaziada, e vamos começar o vídeo de hoje falando sobre o atual tricampeão do Mr. Olympia na categoria Classic Physique, Chris Bumstead. Quem acompanha o Sebum sabe que ele produz bastante conteúdo no seu canal no YouTube, e recentemente ele postou um videozão do seu treino de costas e bíceps. Após dar aquele pump, o Sebum saca a camisa e finaliza o treino de regata. Rapaziada, o Sebum tá grande, hein? Porém, mesmo após meses do Olympia, o cara está mantendo uma ótima qualidade muscular. Vale lembrar que o Chris só costuma competir no Mr. Olympia mesmo, ou seja, provavelmente agora a gente só vai ver ele nos palcos em dezembro de 2022. Vale lembrar que nesse período, né, o Sebum não pode fazer um off tão pesado assim, afinal ele já está muito próximo do limite de peso da categoria, e inclusive esse ano ele teve uma certa dificuldade aí para descer o peso nas semanas finais e tinha ficado muito preocupado com isso na época. Antes deste Olympia de 2021, muita gente considerava o Sebum intocável na Classic Physique nos próximos anos, porém, após o grande show e o surgimento de nomes como Urs e o Ramon, o pessoal está ansioso para ver o que vai acontecer no Mr. Olympia de 2022. Inclusive, Cris Acito comentou recentemente que o Sebum no auge era intocável contra o Ruff e o Brown, pois ele é muito mais alto e a sua estrutura dava muito mais destaque que os rivais no palco. Porém, o Acito disse que o Ramon entrando na jogada, sendo da mesma altura e tendo uma estrutura larga assim como o Sebum, as coisas mudam de figura, e já em 2022, o Ramon poderia desafiar o atual campeão. Mas e aí, amigos, vocês acham que o Sebum ainda vai reinar na Classic Physique por alguns anos? Ou acham que em 2022 ele já corre o risco de não vencer o quarto título? Comentem aí. Falando na categoria Classic Physique, Marcelo Horse mais uma vez foi citado pelo canal Nick's Strength and Power, o maior canal de notícias de fisiculturismo do mundo. E mais uma vez o assunto foi: Horse deve ser Classic Physique ou Open? No vídeo, o Nick comenta que simplesmente ama a estética do Horse e que adoraria vê-lo competir pela Classic Physique, levando em conta que ele só subiu no Super Show 2 kg acima do peso que seria o seu limite na Classic. O Nick comenta que o Horse poderia sim ser um bom Open e que na Open está precisando aí de caras mais estéticos, mas que mesmo assim gostaria de vê-lo na Classic Physique. Rapaziada, eu acho que no final aí de tudo, há grandes chances do Horse fazer sua estreia no profissional pela Classic Physique. Vamos ficar de olho, mas na opinião de vocês, ele deve fazer um teste na Classic ou já se focar 100% na Open? Comentem aí. Rapaziada, e outra coisa que nós vimos neste vídeo do canal do Nick foram essas imagens do guest pose do Wack Williams neste final de semana que chamaram a atenção do cenário. Rapaziada, sacanagem. Os caras filmaram o Wack Williams neste ângulo aí, onde a dilatação abdominal dele ficou absurdamente grande. O Wack Williams é um bodybuilder conhecido mundialmente, afinal já conquistou grandes resultados, mas nunca foi um cara que se destacou por ter uma cintura fina e abdômen controlado, mas sim pelo seu grande volume muscular. Até mesmo nos palcos ele geralmente sobe com um pouco de dilatação abdominal, e obviamente que no off-season isso seria ainda pior.
realmente são poucos bodybuilders aí que costumam manter uma linha de cintura controlada mesmo no off-season. Por isso, rapaziada, a galera gosta tanto dessa nova geração que está vindo, com Rafael Brandão, Regan Grimes, dentre outros, que mesmo em off não ficam com o abdômen dilatado dessa forma. E até mesmo Nick Walker pode ser citado, né? Que mesmo não tendo uma linha tão estética, né? Sendo um mass monster, ele consegue controlar muito bem o seu abdômen no off. Mudando um pouco de assunto, agora nós vamos falar sobre o Vinícius Matheus, mais especificamente sobre o seu coach que fez um post do Expo Super Show e na legenda ele comentou: "Tudo sou arrogante quando se tem confiança e fala algo que está fazendo. Mesmo assim, vou repetir, o Vini não perde de 10 a 8 para nenhum mens physique do mundo e de costas a gente já sabe o que acontece." E deixou algumas fotos do campeonato no post. O Guga repetiu isso porque logo após o Muscle Contest Nacional, que aconteceu semanas antes do Super Show, o Tamer e o Tarek haviam falado que naquela ocasião o Vini tinha perdido de 10 a 8 pro Diogo de frente e de costas ganhado de 10 a 9 e que pelo conjunto da obra o Diogo havia sido campeão naquele Muscle Contest. Agora mesmo, após o Vini vencer o Expo Super Show, superando o Diogo semanas depois, aquelas declarações ainda estão na cabeça do coach do Vini, o Guga Algani. Mas enfim, Vini com certeza tem tudo para surpreender ainda mais em 2022. Bora ficar de olho. Amigos, e vamos finalizar o vídeo de hoje falando um pouco sobre o Mr. Santos que está rolando neste final de semana. Amigos, que número absurdo de atletas estavam competindo ontem pela Classic Physique. O show teve um atraso aí muito grande pela quantidade de atletas da Classic, que foi algo realmente surreal. Para vocês terem noção, o título overall da Bodybuilding foi acontecer por volta de meia-noite de ontem. Gustavo Bico foi o grande campeão overall do Mr. Santos, e na disputa overall ele disputou aí com o Ninja Bodybuilder, Pintor Maromba e muitos outros atletas que foram campeões de suas respectivas classes. Vale destacar também que o jovem atleta de 20 anos, Guilherme Gnomo, desta vez não perdeu a premiação e ficou com o top 3 na Bodybuilding Novice, que estava bem disputada. Depois confiram a live completa de ontem no canal da Max Titanium. E hoje já está rolando o Mr. Santos novamente com a live gratuita para vocês no canal da Max. Então fiquem ligados. Mas é isso aí, Boris. Por hoje é só. Esperamos que vocês tenham curtido o vídeo. Já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação. Se inscrevendo no canal, ativando o sininho para sempre receber nossos próximos vídeos. E comente aí também as suas críticas, sugestões e, é claro, opiniões sobre o vídeo. Tamo junto. Forte abraço a todos. Valeu, falou e fui.